Olá, tudo bom? Então aqui seguindo com a segunda parte do vídeo de novidades do Joomla 3.9, a gente vai seguindo aqui com a terceira novidade, que é a API nativa para integração com extensões. Então você pode integrar, né, esse sistema de política de privacidade nas suas próprias extensões. Não tem uma documentação aqui falando como você pode fazer essa integração. No caso aqui é uma documentação mostrando somente o evento que você pode adicionar, né, na sua extensão, onde você vai poder ter essa possibilidade de estar integrando esse plugin de política de privacidade. Essa é uma novidade aí bem legal para quem desenvolve extensões. Não vou entrar muito em detalhes nessa novidade, mas caso você queira saber um pouco mais sobre isso, deixe aí nos comentários que eu explico um pouco mais. Partindo para a quarta novidade, que é o log de ações do usuário. Esse log de ações é um recurso bem interessante, que agora você consegue ver o que, que o usuário está fazendo no site, né? Qualquer usuário está fazendo no site. Se ele cadastrou um módulo, se ele deletou um módulo, se ele publicou um artigo, se ele excluiu o artigo, se ele despublicou, se ele entrou, se ele saiu do site. Então vai estar tudo registrado em um log onde você pode gerenciar. E é muito fácil de acessar, que ele está aqui justamente aqui também na questão de usuários, no menu de usuários. A gente tem agora o menu log de ações do usuário. Então clicando aqui ele abre o componente. Então aqui vai ter a lista de logs que ele vai registrando. Então aqui você pode exportar os selecionados. Mas eu quero exportar somente esses dois logs. Eu posso selecionar e exportar para CSV, tá? Eu posso também exportar tudo de uma vez, sem ser somente selecionados. Eu posso excluir os selecionados. Ou então, simplesmente, eu posso vir aqui e limpar o log inteiro. Tá? Então, aqui meu log está limpo. Vou fazer um teste aqui. Eu vou entrar no site. Vou colocar aqui um login ativo. Deixa eu ver como está esse nome, que eu não lembro. Põe usuários, gerenciar. Então a gente tem aqui, ó, esse login aqui é lauro.wguedes@gmail. Então vou registrar. Na verdade não é o e-mail, é o nome do usuário. Sim. Então, se eu verificar aqui no log, vamos lá, usuários, eu tenho agora as duas entradas, tanto a entrada que eu tentei entrar no site, né, e deu erro, e tem aqui a entrada que eu entrei de fato. Se eu vim aqui e logar e sair, quer dizer, ele também vai me gerar o log de que eu desloguei do site. Olha só, o usuário lauro.guedes saiu do site, certo? Eu particularmente acho esse recurso fantástico, porque você tem aí uma informação muito valiosa na mão, né? Principalmente em projetos onde várias pessoas têm contas, várias pessoas editam o site, por exemplo, sites de portais, né, de notícia e tal. Então você consegue visualizar, né, o super administrador, o administrador geral do site, consegue visualizar o que está acontecendo, quem está fazendo o que, né, e se alguma pessoa fazer alguma coisa errada, ou enviar alguma informação que não deveria, ou informação ilegal, alguma coisa nesse sentido, você consegue controlar e puxar essas informações e tomar as devidas precauções, né. Ok? Então, agora a gente vai partir para a quinta novidade, que é a nova seção do GED dedicada à privacidade de dados. Então, lá no GED, no gerenciador de extensões do Joomla, agora eu tenho várias extensões relacionadas a essa questão de privacidade, do GDPR, enfim. Então, aqui você tem
várias extensões já criadas que você pode utilizar, tanto extensões gratuitas como extensões pagas, que você pode utilizar no seu projeto, né, para facilitar aí a entrada nesse regulamento que lá fora você, de certa forma, é obrigado a utilizar nos seus projetos, tá? Então aí você tem aí uma gama de extensões para atender essas necessidades. Beleza? A sexta novidade é o campo de nota ou observação no artigo e a melhoria na pesquisa de artigos. Então, o que que acontece? Aqui em artigos, agora você tem o campo, você pode criar comentários para os seus artigos, né? Então agora a gente tem, deixa eu abrir um artigo aqui. A gente tem agora, foi acrescentado agora o campo de nota, né? Que já tinha lá nas categorias, já tinha lá nos módulos. Então agora você tem esse campo aqui, ó. Que no caso aqui na tradução está como observação. Então ao colocar alguma informação aqui, então ele serve como um comentário do seu artigo. Então aqui eu já havia colocado uma aqui, né? Nota, teste de nota, né? Então você agora tem essa possibilidade. A outra novidade é que você consegue pesquisar, né, tanto por autor ou pelo conteúdo do artigo, que achei muito interessante essa novidade, tá? Essa funcionalidade, esse recurso, tá? Você poder pesquisar pelo conteúdo do artigo, não mais somente pelo título ou pelo ID, né? Então colocando, por exemplo, aqui content, eu já até coloquei aqui um para a gente fazer o teste de forma mais rápida. Nesse artigo aqui de. Acho que vai ser. Não, não, não é esse. Esse aqui. Então eu coloquei a frase: esse é um conteúdo pesquisável. Então eu vou pegar esse conteúdo, pegar essa frase. Pegar só essa parte aqui, ó, conteúdo pesquisável. Vamos supor que eu quero pesquisar esse conteúdo, esse trecho, né, em algum artigo. Então agora eu tenho essa possibilidade. Eu coloco aqui em pesquisa o prefixo content, dois pontos, e coloco o termo que eu quero pesquisar dentro do artigo. Então ele vai puxar para mim os artigos que tem esse termo no conteúdo. Então ele puxou para mim aqui só os termos e condições do site. Então um recurso muito interessante, né, que veio aí com o Joomla 3.9. Certo? A sétima novidade é o novo campo personalizável e opção de layouts alternativos nos campos extras do Joomla. Então, vamos aqui em campos extras. Então já criei aqui, né, o campo novo que surgiu, que veio com essa nova versão, que é o campo repetível. Então dá para você colocar um campo no qual você pode agrupar vários tipos de campos, né? Nesse caso aqui, por exemplo, eu coloquei um campo, né, criei o campo personalizável, campo repetível, e coloquei um campo de texto, um campo de número e um campo de área de texto, tá? E eu posso colocar vários outros aqui se eu quiser, tá? Por exemplo, eu posso colocar aqui um campo, vou colocar um nome, opção 4, do tipo editor. Vou salvar isso. Vou voltar aqui em artigos e vou abrir um artigo para ver como isso é mostrado. Termos e condições. Então aqui na aba de campos eu tenho aí o campo repetível. Então ao apertar no sinalzinho de mais, então ele vai me dar aí um agrupamento de campos, tá? Então aqui o primeiro é texto. Texto 1. Aqui é número, texto área e um editor.
Vamos salvar isso. Se eu mostrar esse artigo agora, que é o Termos e Condições do site, deixa eu voltar aqui, vou vir em registrar. Termos e Condições. Ele vai puxar para mim o artigo e aqui está como é que ele aparece, né? Campo repetitivo, então aparece todos separados, no caso aqui por vírgula, né? Cada campo vai ser separado por vírgula. Aí você pode usar aí a imaginação e fazer aí a customização da forma que você quiser. Porque agora a gente tem o campo de layout alternativo. Então fica muito mais fácil agora você customizar o layout do seu campo personalizado, que antes não era possível, né? Você teria que fazer um override para customizar a saída desses campos personalizados. Agora, ao entrar no campo personalizado, você tem aqui na aba Opções a opção Layout Alternativo, onde você pode criar, tá, o layout que você quer para esse campo e customizar a saída dele. Eu tenho uma série sobre layouts alternativos no Joomla, tá aí no cantinho né, da tela do vídeo, ou então aí na descrição do vídeo também, se você quiser acompanhar essa playlist de layouts alternativos do Joomla. Ok? A oitava novidade é as novas opções em módulos nativos, como o Newsflash e o Artigos de Categoria. Então, aqui em módulos, vou pedir um novo. Então, no módulo Newsflash de artigos, você pode agora escolher, que é a nova opção que veio com essa versão 3.9, você pode escolher aqui exibir introdução ou a imagem de introdução ou a imagem completa do artigo, né? Que antes você poderia só simplesmente exibir uma imagem ou não, que ele pegaria a imagem completa, né? Agora você pode escolher se você quer a de introdução ou a completa. Então você tem essas duas opções. E também no módulo de artigos de categoria, que é esse aqui, você pode agora, em opções de filtro, ter a opção de opções, não, em opções de agrupamento, quer dizer, você tem agora nas opções de tempo, né, ano e mês e ano, você tem agora você pode escolher, né, qual tipo de data que você quer, que é ou a data de criação, ou a data de modificação ou início da publicação. E foi adicionado agora os marcadores. Então você pode também agrupar por tags no seu módulo, tá? E nas opções de exibição, agora também tem a opção de exibir as tags, os marcadores, tá? Então foram essas duas opções que foram adicionadas, né, essas três, na verdade, opções que foram adicionadas nesse módulo de categoria de artigos. E para finalizar, as últimas novidades aqui do Joomla 3.9, a gente tem aqui como agora carregar módulos por ID dentro de artigos, de forma nativa, né? Agora você não precisa de um plugin mais. Então aqui, por exemplo, vamos supor que eu quero carregar um módulo de login dentro de um artigo. Então eu só preciso pegar o código, vou lá no artigo. Vou usar esse aqui mesmo, termos e condições do site. E no conteúdo, eu só preciso colocar a tag load module
ID e colocar o ID que eu quero visualizar. Lembrando que eu tenho que colocar um espaço dentro desse artigo. Vou salvar e fechar. E vamos testar. Então, aqui dentro do meu artigo, eu tenho aqui um módulo de login, certo? E a última coisinha, que é uma novidade aí que surgiu mais na parte de experiência do usuário, que é isso aqui, ó. Agora você consegue editar a categoria diretamente aqui da listagem de artigos. E também, se a categoria tiver uma categoria pai, a categoria de artigo tiver uma categoria pai, ela vai aparecer aqui como se fosse naquele esquema de breadcrumbs, né? Facilitando aí a edição tanto da categoria do artigo como da categoria pai dele, tá? Então, eu clicando aqui em qualquer uma dessas categorias, ele vai direto abrir a página de edição dessa categoria. Então, é uma facilidade aí para a experiência do usuário, ok? Então, essas foram as principais novidades do Joomla 3.9. E se você quiser saber sobre outras novidades dessa versão, é só acessar a página oficial do Joomla 3.9, tá? Já está disponível. O vídeo em si foi baseado nessa página, tá? Então, aqui você pode encontrar todas as novidades, né? Eu falei as principais, mas aqui tem outras também que você pode tá visualizando, tá? Então, se você clica aqui em alguma delas, você vai direto para a página do GitHub do Joomla e você pode ir lá visualizar com mais detalhes sobre essas novidades. Ansioso já pela versão estável, né, da 4.0, do Joomla 4.0. Lembrando que a versão alfa está disponível, né, eu vou até deixar aí na descrição do vídeo o link para quem quiser testar, né. E só recomendo para não usar em produção, né, porque é uma versão ainda em desenvolvimento. E assim que sair a versão estável, né, do Joomla 4.0, eu volto para contar as novidades e seguir com a série. E aí, curtiu o vídeo? Se sim, dê o joinha e se inscreva no canal se ainda não é inscrito. E marque aí o sininho para quando houver novos vídeos aqui no canal, você receber a notificação e ficar por dentro de tudo que ia acontecer aqui, tá? Então, um grande abraço e até a próxima!